Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. Fala galera, Jefferson da JC Drones. Hoje eu tô aqui nas obras do Mole da Barra Norte de Balneário Camboriú para gravar mais um vídeo para vocês. E hoje, pessoal, a gente vai dar um giro então rápido aqui pelo Mole, né, para mostrar aí as obras para vocês. Eu recebi várias mensagens aí nos últimos dias pedindo para filmar essa obra aqui, né? O pessoal aí, vocês inscritos aí, tão ansiosos para ver essa obra aqui finalizada. Infelizmente aí, pessoal, tenho má notícias para vocês. A obra não andou muito, tá, pessoal? É agora final do ano, né? Tem um recesso aí, as férias, geralmente, das construtoras. E aqui no Mole não foi diferente, tá? Vocês vão lembrar que eu filmei para vocês no dia 1º de dezembro, Mole aqui pela última vez. E desde o dia 1º de dezembro, realmente, a gente não teve quase nenhuma novidade, tá? Só foi colocado ali a iluminação de Natal lá na ponta do Mole, que vocês vão ver aí nas imagens. É, também foi feito o início da mureta de concreto, né? Que vai percorrer o Mole todo ali, é tipo uma proteção. Só isso, foi instalado o canteiro de obras também aqui, que eu tô filmando ali para vocês, vocês vão ver. Porém, hoje aí, dia 17 de janeiro de 2020, o pessoal da empreiteira que ganhou a licitação, né, a licitação de urbanização, que é uma empresa de São Paulo, ainda não retornou aqui ao trabalho, tá? Eu não sei o motivo, provavelmente deve ser por causa da temporada, né? Vocês vão ver aí nas imagens que tem bastante gente caminhando aqui pelo Mole, tem bastante gente na praia também, o trânsito da cidade ainda tá um pouco complicado, né, por causa do grande fluxo, né, de turistas. Então eu imagino que a prefeitura tá dando uma segurada aqui nas obras, e eu imagino que só vai retornar aí talvez na próxima semana, ou talvez só depois do carnaval, tá? Mas eu tô especulando, não sei, realmente não consegui essa informação. A previsão de execução aqui da obra, se eu não me engano, é de 90 dias, né, então começou em dezembro, ainda tem um tempo aí, né, não é uma obra difícil também, né, é uma obra relativamente simples, né, se colocar bastante operários ali, dá pra fazer bem rápido. Mas infelizmente, então, essas aí são as notícias do Mole da Barra Norte. Não andou a obra, tá, pessoal? Só foi colocado isso aí que vocês estão vendo nas imagens. E por enquanto aí, enquanto não andar bem aí, não tiver um bom andamento da obra, eu não vou filmar mais pra vocês, tá? Porque senão fica a mesma coisa, né? O vídeo fica todo igual aí toda vez, daqui a pouco vocês não assistem mais os vídeos, tá? Mas assim que tiver novidades, eu vou mostrar pra vocês, pode ter certeza que eu vou filmar aí pra vocês. Outro vídeo que estão me pedindo muito é aqui do ladinho, né? O vídeo das obras da roda gigante de Balneário Camboriú. O pessoal quer saber se tá andando, se não tá, se parou, se vai inaugurar esse ano. Eu tô preparando, tá, um vídeo sobre isso, sobre o andamento das obras da roda gigante. Já tô conversando com o pessoal ali, os donos, né, da roda gigante, os proprietários. Eles vão liberar para filmar nos próximos dias. Também vou tentar fazer uma visita ali no canteiro de obras para mostrar para vocês como é que tá sendo feita a fundação. Mas a obra tá acontecendo, tá? Tinha dado uma pausa pro final do ano e agora aí o pessoal já retornou ao trabalho ali na roda gigante. Então em breve vai ter vídeo da roda gigante, sim, para vocês aqui no canal. Vou deixar mais um pouquinho das imagens aí para vocês curtirem, né, a Barra Norte de Balneário Camboriú. Vocês podem ver aí que tem bastante gente na praia ainda. Hoje é uma sexta-feira, dia 17 de janeiro de 2020. Tô filmando esse vídeo aqui. Vocês estão vendo aí que tá um dia bem nublado aqui em Balneário Camboriú, um dia cinzento, né? O mar tá bem tranquilo, não tem muito vento, porém
a praia tá cheia, né? Mesmo com um dia aí sem sol na praia, digamos assim, tem bastante gente aí aproveitando, então, curtindo, né, as férias aqui em Balneário Camboriú. Lembrando aí que geralmente o movimento vai até no carnaval, tá? Então a gente tem bastante dias aí ainda, né? Vai ter bastante dias de temporada de verão aqui em Balneário Camboriú, né? Tem feito alguns dias bem quentes, né? De sol e bem quentes aqui. Hoje é um dia típico de verão aqui, um dia mais cinza, mas os dias têm sido bem bonitos e com bastante calor. Então tá dando para aproveitar bastante a praia aqui em Balneário Camboriú, né? Inclusive, muitas pessoas me perguntam sobre isso aí, então realmente tá dando para aproveitar bastante aqui em Balneário. Então é isso, vamos finalizar o vídeo por aqui. Vou deixar mais umas imagens aí para vocês. Não esquece, deixa o like aí pra gente, comenta aí embaixo se tá gostando do vídeo. Se você não tá gostando, comenta também o que você quer ver aqui no canal. E não esquece, ativa o sininho das notificações para receber aí os vídeos sempre em primeira mão. Também ajuda aí na divulgação do canal, né, pessoal? Mostra aí para os seus amigos, indica o canal para todo mundo aí, que isso ajuda muito no crescimento do canal e ajuda eu continuar trazendo vídeos para vocês. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, valeu e até o próximo vídeo. I'd come and get you. I can't forget you.